Voltei para casa na cidade onde as ruas parecem ter descontos de medo. Não era mais meu mundo. Diria quem viveu fora por tanto tempo que esquece do cheiro de chuva na palma da mão. Ainda assim, o vento na pracinha, quando o sol se põe, tinha a mesma textura de antes, como se o tempo fosse líquido ali. E foi ali, nesse lugar, que eu descobri que algumas histórias não ficam apenas na boca das pessoas, elas encaixam na pele de quem as presencia. A cidade tem uma piada antiga sobre sumiços. Dizem que cada pessoa que some foi levada por um barulho que não é barulho, por uma luz que não é luz. Eu não acreditava nisso, claro. Achava que era desculpa fácil para dormir com a casa cheia de passos invisíveis. Até que, numa noite de chuva miúda e vento que empurrava as portas, eu ouvi aquele som que ainda hoje me parece uma coisa só. Um zumbido baixo, parecendo um apito gasto, vindo do lado de fora, da mata que contorna o bairro. Não era o som de uma televisão, nem o de uma moto velha. Era algo que parecia respirar no ar, como se o ar tivesse ganhado uma pressa que não era minha. A gente costumava brincar de ir à beira do rio quando adolescente. Hoje era diferente. O rio parecia menor, encolhido, como se estivesse cansado de contar segredos. A mata, por sua vez, tinha uma linha muito marcada entre o que era sombra e o que era figura. E naquele instante, o zumbido me empurrou para o beiral da casa antiga, que hoje é apenas ruína, onde as crianças juravam ter visto coisas que não deveriam existir. Não havia mais ninguém na rua, só o meu silêncio contendo meu susto. Foi quando eu vi uma figura alta, magra, envolta num casaco comprido que não parecia ter fim. Não tinha rosto, nem cabelo, apenas uma mancha escura que parecia respirar junto comigo. Eu tratei de não tremer, mas não consegui. A figura me olhava sem olhar, como se soubesse o que eu pensava antes de eu pensar. Ela ergueu uma mão, não para me tocar, mas para indicar o caminho. O caminho não era para longe, era para dentro da mata, para aquela clareira que a cidade chama de o coração do sumiço por pura preguiça de explicar. Do outro lado da clareira havia uma espécie de sala feita de sombras, troncos, folhas secas, o brilho mínimo de uma coisa que eu não reconheceria se não tivesse visto antes em filmes baratos de ficção científica que meus colegas de escola insistiam em ver escondidos atrás do ginásio. A mesa era de pedra, redonda, como se alguém tivesse girado o tempo e parado só ali. Em cima, uma luz falhava entre o branco e o cinza, oscilando como se respirasse. E ali estavam as coisas que eu nunca tinha visto fora de lendas que se contam sem querer, em voz quase alta, para não quebrar o silêncio. Figuras pequenas, humanas apenas pela sombra, que subiam e desciam como se estivessem caminhando por escadas invisíveis. Alguém, não eu, havia escrito, gravando no ar, o nome de cada um que tinha sumido nos anos anteriores. Lúcia, Guto, Fernanda e mais alguns que eu não reconheci, porque a cidade não guarda nomes de todos, só de alguns, como se nomes fossem chaves para uma porta que não se quer abrir. A figura com o casaco não falava, mas as coisas ao redor dela sussurravam. Vozes baixas, rápidas, que não pareciam falar comigo, mas que entravam direto no meu peito, como se o meu coração tivesse recebido um recado que não dizia respeito ao meu corpo. Vem, vem, não faz barulho, não volta. Eu não precisava entender as palavras para sentir o peso delas. E foi quando o peso ficou maior do que eu possa suportar que tudo mudou. Houve um clarão, não tão brilhante que ofuscasse, mas suficiente para apagar cada cor do mundo ao meu redor. E no meio dessa brancura, alguém me puxou pela mão, não por medo, mas por algo que não tinha rosto, apenas presença. Quando recuperei o fôlego, não sabia onde eu estava. A clareira era diferente, ou eu havia mudado de lugar sem perceber. A figura de casaco ainda estava ali, mas agora parecia se dissolver no ar, como se a noite estivesse pegando fogo devagar. Ouvi passos distantes, como de pessoas caminhando sobre madeira podre, que rangeu sob o peso de muitas histórias que ninguém quis ouvir. E então, ouvi meu próprio nome, chamando de uma forma que não me parecia minha. Você voltou. Eu não sabia quem falava, nem de onde vinha aquela voz macia que, ainda assim, tinha a nitidez cruel de uma certeza. O resto é um borrão que se fixa na lembrança como uma foto mal revelada. Lembro da sensação de estar de volta àquele lugar onde tudo começou, a cidade, a rua, a casa. Mas nada daquele retorno era exatamente igual ao que saíra dali antes. As coisas pequenas estavam fora do lugar, a maçaneta da porta rangia com outra vida,
A chaleira da cozinha parecia ter ouvido histórias que não contaram a ninguém, e a lâmpada do quarto piscava como se quisesse me lembrar de algo que eu preferiria esquecer. O pior, no entanto, foi perceber que o silêncio já não era silêncio. Ele trazia uma voz que não era a minha, em que cada sílaba era um aviso, cada pausa carregava uma possibilidade de que algo pior ainda pudesse acontecer. Foi então que encontrei uma coisa que não esperava, uma pedra preta, lisa, no bolso da minha jaqueta, algo que eu não lembrava ter colocado ali. Na pedra, rabiscado com traços finos, o nome de Léo. O nome não estava ali antes. Eu não tinha levado nada de ninguém para casa, e ainda assim, ali estava a pedra com o nome dele. Talvez fosse uma lembrança, talvez fosse uma marca. De qualquer forma, ela pesava na mão como se dissesse: a história não acabou. E eu, que sempre achei que entenderia tudo, entendi que não é assim que funciona. Desde aquela noite, algumas coisas mudaram na cidade, coisas que não aparecem nos relatos dos que gostam de contar aos menos cautelosos. As noites têm mais um toque de zumbido, como se o ar tivesse algum segredo que recusa sair. Algumas pessoas dizem ter visto sombras cruzando a praça quando a iluminação falha. Outras juram que ouviram, bem perto da orelha, um sussurro de alguém que já partiu há muito tempo. Eu mesmo começo a duvidar do que vi, porque o que me aconteceu não cabe na explicação fácil. Não há como explicar o que é exatamente ter o nome gravado na mão de um amigo que sumiu anos atrás. Mas eu sei que, de certa forma, ele ainda está por perto, como se a cidade, cansada de guardar seus segredos, me deixe carregar o peso de uma verdade que não quer sair. Às vezes eu volto à clareira, quando a noite está sem pressa, apenas para ouvir o vento entre as árvores. Não procuro respostas, procuro entender o que aquele lugar quer de mim, o que ele ainda pode pedir. A cada visita, a sensação de que alguém me observa aumenta, e não é a cabeça de um vizinho curioso, é alguém ou algo que sabe o meu nome de cor, que sabe onde eu moro e que, se eu prestar atenção, pode me chamar de volta para dentro da sombra onde tudo começou. Se eu tivesse contado essa história no dia em que aconteceu, talvez ninguém acreditasse. As pessoas gostam de ver monstros grandes, com dentes, que aparecem na TV e nos filmes. As coisas verdadeiras, no entanto, costumam ser mais simples e, ao mesmo tempo, mais terríveis. Uma cidade que se acomoda no medo, poços de silêncio em que qualquer coisa pode morar, e uma estrada que leva a um lugar onde as luzes não são para iluminar, mas para atrair. E eu, que apenas quis entender o sumiço de Léo, acabei descobrindo que o sumiço não é o fim, é apenas a porta de entrada para um quarto que não tem fim, com a mesma sombra e com um zumbido que, de vez em quando, decide acordar a cidade inteira.